Nomes da música internacional e da música nacional nos esperam hoje nos nossos 5 palcos. O bom ambiente e a diversão estão absolutamente garantidos. Agora venham à Boleia connosco para ficarem a conhecer um dos melhores eventos de música de Portugal e da Europa. Tchau! Nós a Live 2014? É a primeira vez, ainda não conhecia e foi mais a curiosidade de conhecer novas bandas, novas músicas e até agora está a ser espetacular. Ontem foi Sam Smith, Subtract, hoje Chet Baker, palco principal também está fortíssimo. As bandas, o ambiente também é muito bom. Sim, eu também gosto imenso do ambiente, é ótimo. O que achas deste palco, Heineken? Não é o palco que eu de si frequento mais, mas pronto, já vi alguns artistas e até gostei. Ontem, por exemplo, estive aqui e tenho gostado, tem sido bastante positivo. Foi o que eu passei mais tempo até agora e tenho gostado imenso. Hoje, por exemplo, o Daughter. É super alternativo, mas gosto imenso das bandas. É muito bom, é muito alternativo, mas dá para ver bandas muito boas. Sim, eu também gosto imenso, faço a música diferenciada e os artistas são portugueses muito bons. Nossa Live 2014. Está a ser muito energética. Ontem o concerto de Alva no nosso clubbing, hoje a abertura do nosso clubbing com o Gin Party Sound System, agora vim espreitar o Cass McCombs, mais tarde vou estar no Coreto de G-Star Raw, ou seja, sem parar de um lado para o outro. Está a ser ótimo, acho que este ano está com um dos cartazes mais interessantes. Arctic Monkeys no primeiro dia, Black Keys ontem e Buraca deram um grande concerto. Então, como é que é para ti seres tão requisitado para estares em tantos sítios diferentes no mesmo festival? É divertido. No fundo, estou a passar dias inteiros a fazer aquilo que eu mais gosto, que é cantar e estar com as pessoas. E ainda não parei de dançar. E quero mais disso. Se eu pudesse, ainda haviam mais 2-3 dias da Live. Se pudesses descrever este festival numa expressão, qual seria? Vida. Então, não sei, há imensa vida, tu vês imensas pessoas diferentes. O Alex é o maior! Está bem. E pronto. Mas está a ser bom. Obrigada. Nada. Que esteve a organizar a agenda do palco do Jardim Caixa. E foi uma honra, tenho que dizer, porque a verdade é que isto para mim é um bocadinho um hobby e, portanto, por outro lado, também deu um imenso jeito, que eu estava um bocado afastada do stand-up, já não fazia há algum tempo e assim forcei-me a escrever e a voltar ao palco. Shattered the lamp into darkness, it cast the sun. No, you've got to be wrong, we're wrong. You shut me up and blamed it on the ground. Cornered the boy, kicked out of the world kicked back. Trouxe ao dia 12 aqui no Nós Alive. Foi o meu irmão que me ofereceu o bilhete. E Nicolas Jar, claro, obviamente. Pá, ambiente, mas especificamente as bandas que quero ver mais. Já passaram Ben Howard, Arctic Monkeys e hoje quero ir ver Chet Faker no palco do Heineken. Chet Faker, sem dúvida, vim só mesmo para ver
Quer dizer, não vim só para ver o Chet Baker, mas é a minha preferida. Estou a gostar muito de Foster. Ontem vi Black Keys e gostei muito. Mas sim, foi só isso que eu vim ver mais hoje. Se pudesses falar com o Chet Baker, o que é que lhe dizias? Dizia-lhe para tirar uma foto comigo, porque ele não teve no look, só quis tirar. Se pudesses falar com o Nicolas Jar, o que é que lhe dizias? Dizia-lhe que ele é um grande maluco. Quem é que tu querias que viesse ao Nós Alive para o próximo ano? Feist, sem dúvida nenhuma. Já devia estar vir cá. Fazer um novo álbum e vir cá. Próximo ano, gostava muito de ver Daft Punk. Gostava muito de os apanhar. Gostava que eles tivessem vindo este ano. Mas para o ano que vem, talvez Daft Punk ou Pharrell, sem dúvida. Acho que não há muitas dúvidas. Para mim era o Steve Aoki, que já cá teve, e para mim voltava cá. Oitava edição do Nós Alive está a chegar ao fim. O balanço foi muito positivo, tanto da minha parte como da parte do nosso público. Patrícia, como é que estão as coisas aí embaixo? É verdade, Filipa, foram 139 atuações espetaculares. Espero que o público se tenha divertido tanto como nós. Ficamos tristes por já ter terminado, mas para o ano há mais.